Olá, pessoal! É o canal da Helena Brasil Total. Bom, Marcos disse que não saberia o que ia fazer este final de semana, mas com essa falta de combustível, até ele perguntou: alguém ainda sabe onde tem combustível em São Paulo para ele colocar combustível em seu Range Rover? Tá difícil, gente. Esta foto de Marcos, legendada como rinoplastia, tem tudo a ver com a próxima foto a seguir, de um depoimento de alguém que fez uma cirurgia com Marcos. Ela dizendo que como é bom sentir consigo mesma, estar com autoestima lá em cima, ela tirar fotos e gostar do que vê. Ela diz que desde a infância ela detestava ser fotografada porque tinha que tirar várias fotos para conseguir escolher uma. Piadinha sempre teve na vida dela e hoje ela diz: Marcos Ratter, queria que o senhor soubesse o quanto sou grata por restaurar em mim e em tantas outras pessoas e voltar à autoestima que há muito havíamos perdido. És um ser humano incrível. E Marcos legenda: pera aí, que eu já ganhei o meu dia com um depoimento de alguém que operou com o Marcos Ratter, né, gente? Deve ser muito bom esse reconhecimento de alguém que fala: você fez um bom trabalho, elevou a minha autoestima. Ok, gente. E isso daí ela está agradecendo a ele. Aqui Marcos dizendo que ainda faço esse narizinho da Luciana Gimenez. Essa próxima foto, Marcos tirou foto com alguma admiradora dele. Esta próxima foto, Marcos tirando também fotos com seus amigos, dois amigos advogados. E essa última foto que eu vou mostrar para vocês é Marcos hoje, em São Paulo, comendo na Vila Madalena. Essas são as notícias de Marcos Ratter. Bom, e ele acabou de tirar esta foto dizendo: minha singela homenagem aos meus irmãos caminhoneiros que com razão pararam o país. Tá aí, pessoal. Bye, bye.